Bom dia, boa tarde, meus amores. Nós vamos para mais uma aula de geometria, certo? Nós estamos estudando, como eu disse a vocês, estudando as medidas superfícies, que é um conteúdo da matemática, mas a gente está vendo geometria para fechar o livro. Então, pegue um de vocês, pague 329 e 331, que a gente vai corrigir. Então, na 329, ele pede aqui, ó, qual é a diferença entre superfície e área? Qual é a principal diferença entre superfície e área? Superfície é uma grandeza com duas dimensões. Área é a medida dessa grandeza. Então, superfície, então, aqui é a medida, por exemplo, base vezes altura. Aqui nós temos um retângulo, tem a base e aqui nós temos a altura. Aí, quando eu quero calcular a área, eu multiplico base vezes altura. Aí eu vou encontrar a medida dessa grandeza. Escreva como se desse essa medida aqui. Eu dei o quê? 13 quilômetros quadrados. Se você não colocar o nome quadrado, está errado, certo? Você botar só 13 quilômetros é uma coisa. E 13 quilômetros quadrados é outra totalmente diferente, certo? Então você tem sempre, ó, com dois i aqui, ó, quadrado. Não esqueçam disso. Aqui, ó, 4,58 centímetros quadrados. Como é que eu vou escrever essas medidas? Você lembre sempre de estar 33,4 metros quadrados. Ó, quilômetro quadrado, hectômetro quadrado, decâmetro quadrado, metro quadrado, decímetro quadrado, centímetro quadrado e milímetro quadrado. Então, aqui, se eu tenho, você que não souber escrever, você pode vir para aqui, ó. 4, e aqui vai ficar embaixo de metro quadrado. No caso aqui é o 4, 58. Ó, dois alcalinos em cada caso. Gente, não esqueça, quando a gente está falando de área, medida de superfície, nós temos que colocar medida de superfície, dois, ó, alcalinos em cada caso aqui. Então, eu leio 4 metros quadrados, ó. Deixa eu ver a questão que eu estou aqui. Metros, ó. Então, aqui, letra C, 4,58. Era 4 centímetros quadrados. 4 centímetros quadrados. Eu coloquei até errado. 4 centímetros quadrados, ó, 1,58. Então, nós vamos escrever 4 centímetros quadrados e 58 milímetros quadrados. 4 centímetros quadrados, 58 milímetros quadrados. Agora, na letra C, é 3,4 metros quadrados. Quem vai ficar embaixo de metro quadrado? O 3, ó. Aí agora o 4. Ficou ele sozinho. O que que eu vou fazer, ó? Completo com zero. Então, na hora de ler, eu leio 3 metros quadrados e 40, ó, 40 decímetros quadrados. Por isso que é importante você colocar no 4. Hectômetro quadrado. Quem vai ficar embaixo de hectômetro? Hectômetro aqui vai ficar o zero. 0,7, ó. O que que eu faço? Igual em duas casas. Boto um zero para ficar dois alfabetos na casa. Eu vou ler 70 decâmetros quadrados. Aqui, ó, quem vai ficar embaixo de decímetro quadrado? Aqui no caso é o zero. Quem vai ficar embaixo de decímetro quadrado aqui vai ser o zero. 0,017, ó. Zero, olha, aqui o 7 aqui. O que que eu vou fazer, ó? Acrescento o zero. Então, na hora que eu vou ler aqui, eu vou ler 170 milímetros quadrados. Agora, aqui, ó, quem vai ficar embaixo do decâmetro? Esse 0,0. Quem vai ficar embaixo do decâmetro? 0,0, que vai ficar 1. Aí, vírgula. Aí, 5. O que que eu vou fazer aqui, ó? Completo com 0, vai ficar 2 zeros. Esse primeiro aqui, ele pode ficar só um algarismo. Aí, os últimos aqui não pode. Então, aqui eu vou ler, ó, 100 decâmetros quadrados, ó, e 50 metros quadrados. Agora, esse aqui, ó, quem vai ficar embaixo de hectômetro? Embaixo do hectômetro é o 7, ó. 7,13. Então, eu leio 7 hectômetros quadrados e 13 decâmetros quadrados. E aqui eu vou ler 18 centímetros quadrados, porque aqui o meu método é o zero. Então, é 18 centímetros quadrados. E aqui eu tenho 8 quilômetros quadrados e 8.730, porque aqui vai precisar acrescentar um zero. Então, fica 8.730 decâmetros quadrados. Agora, na
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ó, esse mais esse forma 1, faz 19. E esse mais esse forma outro, faz 20. Então, 20 centímetros quadrados. Do mesmo jeito, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18, ó, 19, 20, 21. Porque juntando dois triângulos aqui vão formar um quadrado. Então aqui nós temos 21 centímetros quadrados. Agora, aqui é para você fazer as transformações. Nessas transformações, sempre aconselhável você usar o quadro. Você usando o quadro, acredito eu que você não vão ter nenhuma dúvida. Mas você só não vão ter dúvida se você fizer sempre esse quadro. Quilômetro, hectômetro, decâmetro, metro quadrado, decímetro quadrado, centímetro quadrado e milímetro quadrado. E aí, lembrando que em cada caso desse tem que ficar dois algarismos, só se for o primeiro aqui, que pode ficar só um. Então, aqui, ó, quem é? 5 metros quadrados em decímetro. Se eu tenho 5 metros quadrados, eu quero transformar em decímetro, completar com 2 zeros. Então vai ser igual a quanto? 500 decímetros quadrados. Se você não botar o símbolo aqui, ó, tá errado. 17 quilômetros. Eu tenho aqui, ó, 17 quilômetros. Eu quero transformar em decâmetro. Quilômetro em decâmetro. Então eu vou ficar com 170 mil decâmetros quadrados. Ó, 18 decâmetros, ó, e 36. 18 decâmetros, ó, e 36. Transformar em quê? Em metro. Se eu quero transformar em metro, ó, eu vou entrar lá. Então fica 1.836 metros quadrados. Agora, se eu quero transformar 8 decímetros, 8 decímetros é em milímetro. 8 decímetros, 8,37 decímetros em milímetro. Ó, se eu quero transformar em milímetro, eu completo 2 zeros. Então vai ficar 83.700 milímetros quadrados. Aqui, ó, quem é decâmetro? O zero. Quem vai ficar embaixo do decâmetro? O zero. Aí, 0,3. O 3 ficou sozinho, então completar com zero. Então vai ser igual a 130 decímetros quadrados. Agora, letra F, última. Eu tenho 3 metros, ó. 3 metros. Aí, ó, 14. 16, eu quero transformar em quê? Centímetro. Então a vírgula vem pra cá, não precisa mais. Então, 31.416 centímetros quadrados. Na hora que vocês forem fazer as transformações, sempre é necessário usar o quadro. Usando o quadro, não tem erro. Da mesma forma, isso aqui é o mesmo critério. Eu vou mostrar só umas duas e vou passar para frente. Ó, 520 decímetros. Se eu tenho 520 decímetros, gente, esse conteúdo é uma coisa só, tanto matemática como nós estamos vendo em geometria, só precisa lembrar que quando eu falo de metro quadrado, né, é sempre dois algarismos em cada caso. Ó, 520 decímetros. Se é 520 decímetros, ó, eu quero transformar em metro. Então a vírgula vem para aqui, ó. Então fica 5,2, no caso aqui vai ser o zero. É porque no livro eles tiram às vezes esse zero aqui, certo? Então, 5,20 metros quadrados. Aqui, ó, 500 decâmetros. 500 decâmetros transformar em quilômetro. Então, vai ser 0,0500. 0, aqui, vocês, quando você baixa na casa, 0,0500 quilômetros quadrados. Ok? Se você fizer isso aqui, fez a abreviatura. Tirou os dois zeros últimos. Mas vocês podem deixar com dois zeros. Agora eu tenho 2 metros. Eu tenho aqui, ó, 2 metros de 14. Transformar metros em decâmetro. Então aqui eu vou ter que completar com zero. Então fica 0,0214. 0,0214, ó, decâmetro. Mesmo jeito. Aqui, ó, vai ficar, deixa eu fazer só essa letra D. Ó, na letra D, ele tem aqui, em milímetro, quem é que vai ficar embaixo de milímetro? Esse zero.
queria que vocês prestassem atenção nesse daqui, ó. Quem vai ficar aqui embaixo de milímetro é o zero. Ó, embaixo de milímetro aqui é o zero. Zero, vírgula. Aí quem? Zero, não tem mais casa. Aí você vai colocar depois, ó. Então vai ficar 0,036 milímetro. Você vai transformar em centímetro. Então você vai vir aqui, ó. Zero, zero. Vai ficar zero, essa vírgula aqui some, ó. Por que que aqui ficou depois de milímetro? Porque não existe, não tem uma casa depois de milímetro. Então você coloca todos os algarismos. Então ficou aqui 0,123 zeros. Aí 36. Ou seja, 36 milímetros quadrados. E na letra E vai ficar igual a 0,010004 hectômetros quadrados. E aí, ele fala aí um pouco sobre as medidas agrárias. As medidas agrárias são usadas para calcular a extensão da superfície de um campo, né, da roça, da propriedade, uma fazenda. Aí são usadas algumas medidas agrárias. A unidade fundamental é o ar. Ali, que é a abreviatura e a letrinha A, o ar minúsculo. Ainda o múltiplo do ar, que é o hectare, que é representado pela letra H, A, hectare. E o submúltiplo, que é maior que o hectare, que é o centiário, que é CA. Agora, um hectare, ó, as unidades agrárias, um hectare equivale a 100 área. Um hectare equivale a 100 área. Um área equivale, ó, equivalência de valor, um área. E o centiário é vale 0,01 área. Como é que eu vou explicar isso aqui, ó? Tá aqui. Um hectare é igual a 1 hectômetro quadrado, que é 10 mil metros quadrados. Um hectare é igual a 10 mil metros quadrados. Então, ele vai, digamos assim, às vezes ele vai arar a terra, paga um trator para a terra. Um hectare é tanto, mas eu vou cobrar o hectare para arar a terra, tanto. Então, quanto metro de terra ele vai arar? 10 mil metros quadrados. Aí, uma área é 1 decâmetro quadrado. Um área é 100 metros quadrados. Um área é um espaço de 100 metros quadrados, certo? E um CA quer dizer 1 metro quadrado. Em alguns estados brasileiros, também é usado uma outra unidade de medida agrária, que é o alqueire. Só que o alqueire se divide em alqueire paulista, alqueire mineiro e alqueire do norte. E cada um deles tem uma medida diferente, né? Então, o alqueire paulista equivale a 24.200 metros quadrados. Então, às vezes, quando eles vão negociar lá para a terra ou vender, eles têm um alqueire. O alqueire paulista, 24.200 metros quadrados. Se é o alqueire mineiro, ele já tem maior, 48 é o dobro, né? 48.400 metros quadrados. E o alqueire do norte é um pouquinho, está entre os dois aqui, é 27.225 metros quadrados. Vocês têm que aprender essas medidas aqui? Não. Se eu for cobrar alguma conta usando a questão do alqueire paulista, alqueire mineiro do norte, eu vou dar essas medidas aqui para vocês fazerem as continhas. Por exemplo, eu pergunto lá se durante, não sei o que, 5 alqueire paulista dá quanto metro quadrado? Que aí vocês vão multiplicar 5 vezes 24. Mas não há a necessidade de você decorar isso aí. Às vezes eu posso botar no problema, mas eu vou dar essas medidas aqui para vocês. Aí vem área de algumas figuras planas. Aqui, quando a gente vai estudar a questão das áreas, agora nós vamos calcular a área do quadrado, a área do retângulo, a área do triângulo, a área do círculo, a área do... Esqueci quais são as outras áreas. Quadrado, trapézio e losango. Então, nós vamos aprender. Hoje, nós vamos estudar apenas duas áreas. A área do quadrado e a área do retângulo. Quando a gente diz aqui, ó, vamos aprender a determinar a área de algumas figuras planas. A área do retângulo. Considere o retângulo com 4 centímetros de medida de base. Ó. 1, 2, 3, 4. Isso aqui é a base. Ó. A base. Né? A base do retângulo. Agora, vamos considerar como unidade de área do quadrado 1 centímetro de lado, cuja superfície mede 1 centímetro quadrado. Veja na figura abaixo, esse quadrado cabe exatamente 12 vezes o retângulo. Então, aqui nós temos 1, 2, 3, 4. Aqui nós temos, ó, 1, 2, 3, ó, 3 quadrados. Nós temos 4 quadrados na base e 3 quadrados na altura.
altura. A altura representada pela letra H. Então, aqui, ó, se eu quero saber quantos quadrados eu tenho aqui, eu posso contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mas eu posso simplesmente calcular. A área do retângulo é igual à base vezes a altura. Quem é a base aqui? 4 centímetros. Então, a área do retângulo, o retângulo é o desenho aqui. A área do retângulo é igual. Quem é a base? 4. Quem é a altura? 3. Então, a área do retângulo é igual a 12. 12 o quê? Ó, se aqui é centímetro, nós vamos ter centímetros quadrados. Então, aqui, vocês podem estar contando um por um ou simplesmente multiplicar. Base vezes altura. Assim, verificamos que o retângulo tem 12 centímetros quadrados de área. Essa medida também pode ser obtida multiplicando a medida da base vezes a altura. A área do retângulo de base com medida de altura é dada por H, é dada por área do retângulo, ou área, aí o nome retângulo, eu boto o desenhozinho, retângulo, é igual a base vezes a altura. Então, a área do retângulo são fórmulas. A área do retângulo é igual a base vezes a altura. Nós temos aqui um exemplo. Ó, determine a área de um retângulo com 10 centímetros de base, ó, a base aqui, ó, 10 centímetros de base e 6 centímetros de altura. Aqui é o quê? Altura. Base, altura. Base, altura. Então, como é que eu calculo? A área do retângulo, se você não quiser botar o nome retângulo, bota o desenhozinho. A área do retângulo é igual a base vezes a altura. Altura tem em francês, viu? Altura começa com a H, aí fica base vezes a altura. Que é igual a 10 vezes 6. Quanto é 10 vezes 6? Ó, 60. Então vai ser 10 vezes 6, que é igual a 60. Se aqui for centímetro, aí vai ser o quê? Centímetro quadrado. Isso aqui é fácil, é só você fazer base vezes a altura. Tanto para o retângulo como para o quadrado. Então, o retângulo e o quadrado é a mesma fórmula. A diferença é que o quadrado ele não tem base. Aí a gente diz lado vezes lado. Porque o retângulo, o quadrado, ele tem todos os lados com a mesma medida. Então, eu não posso dizer que aqui nesse quadrado é uma base e aqui é outra base. Então, eu vou dizer que é o quê? Lado vezes lado. Então, para calcular a área do quadrado, o Lzinho, aqui é L vezes L. L quer dizer o quadrado, ó, é igual a lado vezes lado, viu? L quer dizer lado. Lado vezes lado. Então, a área do quadrado é igual. Se aqui é 8, lá nos probleminhas, eu não vou botar o 8 duas vezes, não. Lá só diga assim: o lado de um dos quadrados é 8 centímetros. Qual é a sua área? Eu não preciso botar duas vezes, porque você já tem que saber que o quadrado, se ele é quadrado, ó, ele tem todas as medidas iguais. Todas. Então, se aqui é 8, todos vão ser 8. Não é lado vezes lado, então vai ser 8 vezes 8. 8 o quê? Aqui está o quê? Se aqui está centímetro, aí vai ser 8 centímetros. Então, a área do quadrado é igual a 8 vezes 8, 64. Então, vai ser 64 centímetros quadrados. Se aqui é centímetro, aqui também vai permanecer centímetro quadrado. Então, é lado vezes lado. Lado vezes lado. E aí, nós temos aqui nesse outro a área do paralelogramo. A área do paralelogramo é de base de medida P e a altura de medida H. Então, nós temos aqui, considerando um paralelogramo de base de medida, de altura e medida de lado. Base, altura. Base, altura. Você vai medir a altura, não é assim. A altura é reta. Você pega a regra, ela é reta. Portanto, a área do paralelogramo com base de medida P e a altura com medida H é dada por base vezes, ó, B vezes H. Base vezes altura. Isso aqui é base, o B de base, e o H de altura. Porque o nome altura veio de uma palavra espanhola, altura. É espanhol, altura. Então, aqui, para calcular, eu só multiplico base vezes altura. Igual ao quadrado, igual ao retângulo. Para calcular quadrado, retângulo e o paralelogramo, utilizamos, posso dizer, a mesma forma.
base vezes a altura. A diferença de quadrado é que a gente diz lado vezes lado. Ok? Mas da mesma forma, multiplica um pelo outro. Então, aqui, como aqui não deu medida, preste atenção, não tem medida, mas digamos que eu tivesse dito que aqui a base seria 5 e a altura aqui seria 4. 5 metros e aqui seria 4 metros. Qual seria a área? Só era você botar. A área do paralelogramo é igual a base vezes a altura. Então, a área vai ser, quem é base vezes a altura? 5 vezes 4. Então, a área vai ser igual a 20. Se aqui é metro, vai ser metro quadrado. Só é multiplicar, ó, base vezes altura. Aqui, ó, determine a área de um paralelograma. Quando vier um problema, que no problema não tiver o desenho, vocês podem ilustrar o desenho. Ó, aqui não tem o desenho. Desenho a área de um paralelograma é a base é igual a 9 centímetros. Ó, a base é 9 centímetros e a altura é 7 centímetros. Qual é a sua área? Então você vai saber que nesse caso aqui vai ser o quê? Base vezes altura. Então a área vai ser igual a 9 vezes 7. Quanto é 9 vezes 7? 63. Se aqui for centímetro, então aqui ó, também vai ser centímetro, só que centímetro quadrado. Então a área do paralelogramo é base vezes altura. E aí nós temos o quê? A área do triângulo. A área do triângulo, ela já... Agora, a área do triângulo é quase a mesma coisa, só que acrescente, que vai ser base vezes altura, só que agora nós vamos pegar o resultado e dividir por 2. Então, o triângulo, nós temos aqui, ó, considera o triângulo de base dividida, aqui nós temos a base e aqui nós temos a altura. Aí ele diz assim, observe que dois triângulos congruentes, dois triângulos iguais, base de medidas e alturas, né, formam um paralelogramo. Se eu pegar esse triângulo e juntar aqui, eu vou formar um paralelogramo. Se eu juntar dois triângulos congruentes, eu vou obter um paralelogramo. Então, para obter a área do triângulo cuja base mede, né, a base e a altura também que é igual a H, a metade é a área de um paralelogramo, cujas medidas da base e da altura são respectivamente B e H. Então, para mim calcular a área do triângulo, ó, a área do triângulo vai ser base vezes altura, pego o resultado dividido por 2. Então, base vezes altura dividido por 2. Ó, determine a área do triângulo com 10 centímetros de base. Ó, você imagina o triângulo, 10 centímetros de base e 8 centímetros de altura. Como é que você vai calcular? Então, a área do triângulo é igual a base vezes altura dividido por 12. O que é que isso aqui quer dizer? Que você vai pegar a área do triângulo é igual a quem é a base aqui? 10. Quem é a altura? 8. 10 vezes 8 dividido por 12. Então, a área é igual a 10 vezes 8? 80. 80, ó, dividido por 2. Você vai pegar esse número aqui e dividir por esse, ó. 80 dividido por 2 é igual a 40. Então, o resultado aqui, ó, vai ser igual a 40. Se aqui está centímetro, vai ser centímetro quadrado. Então, vou pegar 80, ó, 10 vezes 8, 80, ó, sobre 2. 80 dividido por 2 é igual a 40. Então, aqui é a área do triângulo. Deixa eu olhar se tem outro exemplo aqui na frente. Não. Então, para calcular, a área do triângulo é base vezes altura, pega e divide por 2. Base vezes altura divide por 2. E aí vocês vão pegar e responder a página 332. Tchau, até a próxima.